gente tá parecendo bem solo. Com esse cabelo. Tá muito feio. Tá descendo peixes. Você filmou? Oi, gente, hoje, 15 de maio, Dia Internacional da Família, estamos passando aqui para mandar um abraço para todas as famílias brasileiras. A família é o bem mais precioso que podemos ter. E neste Dia Internacional, nós desejamos a cada lar muito amor, muita paz, sabedoria e fé. Que Deus os abençoe. Galileia. Uau.